Fala galera, doutor Pimenta na área para apimentar ainda mais seus conhecimentos e hoje eu quero dar continuidade nessa novela aí da Oi, mais precisamente da Oi BR Mas antes disso, já deixa o seu like aqui no vídeo, se inscreve no meu canal se você não é inscrito, ative as notificações aí para você sempre ficar por dentro dos meus conteúdos. E falando nisso também, já pega também aqui na descrição do vídeo e entra lá no meu canal do Telegram, beleza? Então vamos continuar para a OI aí. Olha só: as bases para a operação da OI, a br 3 para a captação de cerca de 2,5 bilhões foram apresentadas ao mercado aí pelos bancos de investimentos Morgan Stanley e BTG Pactual. De acordo então com informações divulgadas nessa segunda-feira passada agora pelo Jornal Valor Econômico. E por volta das 11h30 também nesta segunda-feira, as ações ordinárias da Oi perdiam cerca de 1,05% negociadas a R$ centavos Já as preferenciais subiam 0,71% negociadas a R$ 1,42. E galera, só para lembrar aí, com 30 sessões consecutivas, fechando abaixo de R$1,00, a Oi receberá uma notificação da Bolsa de Valores da B3 para apresentar um plano para recuperar a cotação no papel acima de um real. Isso são normas da B3 que as empresas têm que cumprir, né? E lembrando também da emissão de dívida, né? A publicação informa que a proposta, então, ela prevê a emissão de títulos garantidos por recebíveis da operação de telefonia móvel com prazo de vencimento estimado em cinco anos. Uma fonte também, galera, disse aí ao jornal que a taxa de juros dos papéis ainda não foram definidas, sendo que os recebíveis são os instrumentos financeiros, aí que tem como lastro direitos creditórios, títulos ou sessão fiduciária. O jornal também explicou que pela mecânica exposta seria realizado um depósito de 200 milhões de reais, que se refere então ao pagamento das faturas de telefonia móvel. A oi está praticamente toda enrolada, né, galera? O valor seria aí passado então inicialmente para uma primeira conta, para depois ser repassado para a operadora. Porque são recursos né, que vão garantir aí a dívida assumida pela oi. Com detentores dos títulos que vierem a ser emitidos. E de acordo também com o jornal, o valor, né? No caso da OI não cumprir com o que estiver combinado no acordo, os valores passariam então diretamente para os credores. Dessa forma, o Morgan Stanley e o BTG Pactual iniciaram conversações com todos os principais acionistas da companhia, inclusive as gestoras de investimentos, né? Golden Tree e York, que juntas elas detêm mais de 25% do capital da Oi. Então essas duas empresas detêm bastante da companhia. E a reportagem também destacou que os bancos aí deram preferência, galera, no lastreamento das emissões em dívidas de recebíveis e não em ativos. Nas conversas anteriores, a hipótese mais provável era cogitar que os ativos de fibra ótica da operação móvel da Oi pudessem então ser dados em garantia da operação. E a companhia também reiterou a investidores uma previsão de venda até o final do ano de sua participação na operadora angolana Unitel. A fatia de 25% do capital da Unitel renderia cerca de US 1 bilhão de dólares. E o jornal também destacou que, que ainda que os bancos esperam que a emissão também seja concluída neste ano, algumas fontes defendem um prazo um pouquinho maior, porque a explicação é que a OE teria condições com o atual caixa de se segurar por um pouco mais de tempo. Pouca coisa também, né, galera? De acordo com o valor aí, né, até o final de julho, a Oi tinha 3,62 bilhões de reais em caixas, o que depois caiu para 3,2 bilhões. E algumas fontes explicam que boa parte dessa diferença se deve ao pagamento extraordinário de 82 milhões de dólares aos detentores de títulos no exterior. E também, galera, tem muitas especulações sobre a caixa da companhia que despertou muita atenção dos investidores, inclusive um boato eventual aí de uma intervenção da Anatel caso o Caixa cesse para manutenção de operação da telefonia fixa e móvel e as dificuldades também de Caixa aí alimentar especulações quanto a possíveis compradores, com quais ativos podem ser vendidos para salvar aí a companhia que está na verdade em recuperação judicial desde 2016, China Mobile Huawei, ITT, Telefônica e um consórcio também entre Telefônica, TIM, Brasil e Claro, já foi aí toda, foram vários eles apontados né, como prováveis compradores das operações móvel da Oi, mas depois aí desmentiram o um fato e sendo assim não tornou verídico que as ações, infelizmente daí também não tiveram uma força para poder seguir aí numa tendência de alta. Mas essa notícia deixa, deixa a gente um pouco mais desanimado, né? Porque a Oi realmente continua enrolada aí. E vamos ver o desfecho dessa novela, dessa história. Lembrando aí que na segunda-feira, já completou, né? 14 pregões que a Oi opera abaixo de um real. Então a gente tem que ficar muito antenado, para saber qual que vai ser o destino da Oi, eu gostaria de saber de você. O que, que você tá achando dessa novela da Oi? Você tá posicionado na Oi? Seu PM tá legal aí? Ou você já zerou suas posições? Conta para mim um pouquinho aqui nos comentários para a gente fazer aí uma comunidade bem bacana para falar aí de investimento, falar do seu dinheiro com muita segurança e também aí quem não gosta de liquidez, né? Quando você precisa efetivar algumas vendas de papéis ou zerar uma posição. A gente gosta de ações também que tenha liquidez para que isso seja feito de imediato. Beleza? Espero que vocês tenham gostado então do vídeo. Um super beijo e até o próximo.